É sempre bom falar de promoção e vocês sabem que eu só faço vídeo quando tem uma promoção que vale a pena. E tá começando hoje a Feira do Livro da Amazon com desconto progressivo. Vou fazer esse vídeo rapidão para explicar para vocês. Eu sou o Fábio, bem-vindos ao HQzaço. Bom, então sem enrolar, eu vou falar direto sobre essa promoção, lembrando que você ajuda muito o canal se você comprar pelos links que estão aqui embaixo na descrição do vídeo. É a melhor forma de você poder ajudar aqui o HQzaço. Tô aqui com a colinha, ó. Vai ter a Feira do Livro da Amazon, vai do dia 8/2, né, hoje, até o dia 14/2. O desconto vai ser progressivo, onde você compra dois quadrinhos, você ganha 10% de desconto, você compra três quadrinhos, você ganha 15% de desconto, e você compra quatro quadrinhos, você ganha 20% de desconto. Eles mandaram uma lista com mais de 300 quadrinhos que entram nessa promoção, tem coisa aqui que vale a pena sim, mas é bom você também fazer o teste, vai que entre outro quadrinho que eu não citei ou que não tá nesse link direto, porque nunca se sabe, já ocorreu isso, né? A Amazon mandou uma lista para mim e entraram outros quadrinhos. Então é questão tudo de teste. E essa é uma das melhores promoções que você não precisa ficar fazendo combinação de preço de capa para conseguir um desconto maior. Se você pegar os quadrinhos exatos, os quatro quadrinhos, você já ganha 20% de desconto, independente se um vale 10, se um vale 50, se outro vale 100. E o porquê essa promoção é tão boa? A gente sabe que a Amazon, a maioria dos produtos já tem um desconto legal. Então você colocando essa promoção, você ganha desconto sobre desconto. Vou falar de alguns itens aqui da lista, galera, ó. Da Comic Zone tem o Boca do Diabo, tem o Paul Está Morto, da Editora Devir tem diversos da Liga Extraordinária, Tempestade, Dossier, Biblioteca Eisner, East of West, que a galera queria bastante ler. Que mais? Nós temos o Imperdoável, volume 1, volume 2, volume 4, Lázaro, Sin City também, Skyward, que é um material bem legal, que já fiz review aqui também, o The Boys, volume 10, o último volume The Boys, se você ainda não pegou, a chance é agora. Da Eagle Moss tem aquele DC Graphic Novels diversos, né? Da Mulher Maravilha, sagas definitivas também. Que mais? Nós temos aqui, ó, Mangazinho, Battle Angel Alita, Last Order, diversos números, o 3, o 4, 5, Blade também. Que mais? Zetman, diversos volumes. Mitos, o destaque é Hellboy, edição histórica, o volume 10, O Vigarista, que é muito boa, ganhou até um prêmiozinho lá. Mangá RE0, não sei se essa pronúncia é correta, mas tem diversos volumes, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Batman, temos o Batman 66, da editora Panini, Luzes, Câmera, Ação. Tem o Ano 100, que é bem legal. Tem o Batman Noir, o Corte das Corujas, Longo Dia das Bruxas, o Silêncio, Vitória Sombria, a Tumba do Rei Tut, as 10 Noites da Besta, que é bem legal, já fiz review também. O Jardineiro, que é uma fase dos Novos 52. Coleção histórica Marvel, você acha do Mestre Kung Fu, do Incrível Hulk, do Paladinos também. Hellblazer Infernal, que é uma das melhores sagas, tem o volume 5, 4, 6, 8. O Origins também, se você quiser, o volume 7. Hit Girl 1, 2, Homem-Aranha tem alguns encadernadinhos também. O Dia Mais Claro, do Lanterna Verde, é um material bem caro, ele já tá com desconto aí, entrando nessa promoção fica melhor ainda também. The Walking Dead tem diversos volumes. Pipoca e Nanquim, ó, tem Espadas e Bruxa, Jane, Luz que Fenece, Um Pedaço de Madeira e Aço, Conto de Areia, Blood também, Beast of Burn, Rituais Animais, A Grande Odalisca. Enfim, galera, a lista é grande, tem algumas coisas interessantes. Não é aquela promoção que a gente esperava da Amazon como antigamente, mas acho que agora vai ser assim. Espero que mude esse cenário, mas se você tem alguns itens dessa lista, vale a pena sim a aquisição. Eu vou deixar alguns destaques também aqui com o link direto na descrição do vídeo. Eu vou selecionar direitinho, ver quais vale a pena mesmo, para facilitar também a sua busca. E o link direto que também vai dar aquela força direta ao canal. Então é isso, espero que tenha gostado do vídeo. Comente aí abaixo o que você achou dessa promoção da Amazon, você vai aproveitar alguma coisa ou não. Se rolar algo de diferente, eu vou fazer um vídeo avisando para vocês e nas redes sociais, nos grupos, principalmente de promoções, eu vou jogando tudo lá que for novidade. Então fique de olho e bora lá entrar no grupo de WhatsApp e de Telegram de promoções. Não se esqueçam de se inscrever no canal do HQzaço, deixar seu like, seu dislike. Até o próximo vídeo. Valeu!